Vamos entender a diferença de três termos que geram muitas dúvidas e muita confusão nos consórcios, que é o lance fixo, o lance limitado e o teto de lances. Fala galera, tudo bom? Meu nome é Luiz Alberto Soares, sou economista e consultor de finanças pessoais. E no vídeo de hoje eu vou falar desses três termos, desses três modalidades de lances que acabam gerando muitas dúvidas e confusão. Os nomes deles são muito parecidos e acabam significando praticamente a mesma coisa, mas cada um deles é uma modalidade completamente diferente e não tem nada a ver uma coisa com a outra, que é o lance fixo, o lance limitado e o teto de lances. E antes de continuar nesse vídeo, nessa minha guia dos consórcios, nessa playlist aqui no YouTube, onde eu explico detalhadamente tudo sobre consórcio, já fiz um vídeo específico sobre cada um desses três assuntos. Esse aqui é apenas um vídeo para tirar definitivamente as dúvidas e confusões que as pessoas fazem entre essas três terminologias. Então, se você quiser saber um pouco mais sobre cada um, sobre o lance fixo, o lance limitado e o teto de lances, clica aqui em cima, vou tentar colocar em algum lugar aqui em volta, os seus três vídeos onde vai falar detalhadamente sobre cada um deles, tudo bom? Vamos lá, pessoal, vamos começar com o lance fixo, porque ele é o mais comum e hoje existe em quase todos os consórcios, em quase todas as administradoras. O lance fixo nada mais é do que um lance cujo valor dele já foi pré-determinado pela administradora. Normalmente hoje, os três valores mais comuns é 30%, 40% ou 50% do seu crédito. Então, por exemplo, se você fez aí uma carta de crédito de 100 mil reais, os lances fixos são normalmente 30 mil, 40 mil ou 50 mil reais. Esse lance fixo, como o próprio nome diz, ele é fixo, ou seja, você não pode ofertar menos, você também não pode ofertar mais, você apenas pode ofertar aquele valor. E como você pode imaginar, se você só pode ofertar um valor, é muito comum que existam empates, ou seja, vários consorciados vão ofertar aquele lance fixo, e no final das contas vai ter que ter um sorteio, um pequeno sorteio, entre essas várias pessoas que ofertaram o lance fixo, para ver quem de fato vai ser contemplado. O segundo tipo, que é o lance limitado, já não tem nada a ver com o valor do lance em si. Ele tem a ver com a forma de pagamento. O lance limitado, ele vem da terminologia lance limitado aos recursos próprios. Ou seja, o lance limitado é aquele que você tem que pagar exclusivamente com o seu dinheiro. Você tem que utilizar recursos próprios. Dinheiro que está na sua conta bancária e que você vai pagar para o consórcio. Em outras palavras, é aquele lance que você não pode utilizar o chamado lance embutido. Ou seja, você não pode utilizar o próprio valor da carta de crédito para dar de lance. Muitas administradoras estão aí adotando o tal do lance limitado como uma forma de incentivar os seus consorciados a dar dinheiro novo, vamos chamar assim, a de fato dar dinheiro para o consórcio e com isso aumentar o fundo comum, aumentar a disponibilidade de recursos que o consórcio tem e com isso conseguir contemplar ainda mais pessoas. É um mecanismo, no final das contas, para aumentar os recursos e para conseguir contemplar mais e mais consorciados. E por fim, o terceiro é o teto de lances. O teto de lances, normalmente ele se aplica aí no contexto do lance livre. O lance livre, teoricamente, é aquele lance que é livre. Ou seja, que você, consorciado, pode ofertar qualquer lance. Se você quiser ofertar 10%, você pode. 30%, 70%, 80%. Ele é livre. Cada um tem a liberdade de fazer a escolha e fazer o lance que quiser. Mas, aí nesse contexto do lance livre, algumas administradoras vêm criando o chamado teto de lances, que na verdade o lance livre deixa de ser tão livre assim que ele passa a ter um valor máximo, um limite máximo de lance. Então, por exemplo, vamos pensar se uma administradora botar o teto de lances em 70%, significa que você pode ofertar qualquer lance inferior a isso. Você pode dar 30%, 40%, 50%, 60%, até 70%. Mas você não pode, por exemplo, dar um lance de 71%, 75%, porque você bate aí nesse teto. Como eu disse, não vou me estender muito aí em relação a cada um desses tipos, mas em relação ao teto de lances, é uma regra que eu particularmente não acho bacana, não acho justa, porque a ideia do lance livre é justamente cada consorciado ter essa opção. Se o indivíduo fez uma análise econômica e ele concluiu que para a situação dele, ofertar um lance super alto faz sentido, seja lá por qual motivo, é uma opção dele. E eu vejo aí que esse teto de lances acaba aí restringindo a liberdade do agente econômico, do consorciado, de tomar a decisão econômica dele. Mas, como eu disse, isso é uma opção aí das administradoras e algumas delas, não são todas, estão aí já implantando essa regra como uma forma de deixar o lance livre um pouco mais justo, elas dizem. Pessoal, é isso. Como eu disse, é um vídeo um pouco mais curto. A ideia aqui é só apresentar esses três termos e diferenciar eles, porque de fato eles não têm nada a ver uma coisa com a outra. O lance fixo é o lance que tem um valor pré-determinado, de 30%, 40%, 50%. O lance limitado é aquele lance que você tem que pagar exclusivamente com o seu dinheiro, ou seja, ele não tem nada a ver com o valor, e sim com a forma de pagamento, tem que ser um dinheiro seu, e não pode ser aí o valor da própria carta de crédito. E o teto de lances é, no lance livre, uma regra que algumas administradoras trazem para ter um valor máximo. Ou seja, você pode fazer qualquer lance menor, mas você não pode passar desse teto.
Pessoal, espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa o seu like aqui embaixo. Se eu gostei, se inscreve no canal, que isso é muito importante aqui pra gente, pro algoritmo do próprio YouTube. Então, se você gostou e quer receber mais conteúdo sobre consórcios, finanças pessoais, investimentos, economia, se inscreve aqui. E a minha ideia aqui é sempre trazer cada vez mais conteúdo financeiro para você. E por fim, se ainda ficou qualquer tipo de dúvida, também comenta aqui embaixo qual que é a sua dúvida. E das duas, uma, ou eu vou responder um comentário para você tirando a sua dúvida, ou eu posso até mesmo gravar um vídeo exclusivamente para tratar da sua dúvida, porque se você teve essa dúvida, com certeza outras pessoas também têm. E a minha ideia aqui, como eu disse, é sempre trazer o máximo de informação. E é isso, e eu espero te ver no próximo vídeo. Tchau, tchau!